Caçadores de nazistas. Quem matou Heinrich Himmler? Esta é a história de uma caçada sem igual. O alvo era Heinrich Himmler, diretor das temidas SS e Gestapo, o mentor da solução final, que culminou com a morte de 6 milhões de judeus. O que faz dele, provavelmente, o maior criminoso de guerra que o mundo já conheceu. Perto do fim da guerra, havia mais pessoas no encalço de Himmler do que no de qualquer outro nazista. Entre elas, agentes secretos aliados instruídos a matá-lo. Investigadores de crimes de guerra, determinados a pegá-lo vivo e mandá-lo para o tribunal. E, finalmente, o próprio Adolf Hitler. Convencido de que Himmler o havia traído, ele o queria preso e executado. Por isso, quando Himmler finalmente foi pego, o que aconteceu em seguida geraria inúmeras teorias de conspiração. Uma mais extraordinária do que a outra. In the house, Himmler admitted his identity and soon afterwards lay dead. The man who, after Hitler, killed and tortured more human beings than anyone in the history of the world, dared not face the consequences. Esta é a história bizarra da caça a Heinrich Himmler, o mais cruel de todos os nazistas. No fim de abril de 1945, Berlim, a outrora vibrante capital alemã, encontrava-se em ruínas. Forças soviéticas avançavam pelas ruas. O Terceiro Reich, que segundo Adolf Hitler duraria 1000 anos, estava à beira do colapso. Mas, em 20 de abril, em meio ao caos, Hitler decidiu celebrar seu aniversário de 56 anos. Ele emergiu brevemente de seu bunker subterrâneo para cumprimentar alguns dos jovens encarregados de defender Berlim. O evento marcou a última reunião da hierarquia nazista. Entre os convidados estavam Hermann Göring, comandante da Força Aérea Alemã, Joseph Goebbels, ministro da propaganda, Martin Bormann, o assessor mais próximo de Hitler, e Heinrich Himmler, diretor da SS e da Gestapo, a polícia secreta alemã. Com o avanço dos soviéticos, os líderes nazistas que ficaram com Hitler viram-se diante de uma escolha difícil: a rendição, a fuga ou o suicídio. A maioria decidiu fugir. Himmler, no entanto, estava sempre tramando algo e viu no desastre uma oportunidade para se beneficiar. Nas últimas semanas, enquanto as tropas inimigas invadiam a Alemanha, ele tentava abrir negociações de paz secretas com ingleses e americanos. Usando o conde Folk Bernadotte, um diplomata sueco, como intermediário, ele agiu pelas costas de Hitler. Himmler considerava-se tão importante que os aliados teriam que negociar com ele. Talvez até permitissem que ele governasse um pequeno território da Alemanha, estabelecendo um quarto Reich. Em 23 de abril, 3 dias após o aniversário de Hitler, Himmler enviou uma mensagem de rendição ao general Dwight Eisenhower, o comandante supremo das forças aliadas na Europa. A mensagem foi encaminhada ao primeiro-ministro britânico Winston Churchill e ao presidente americano Harry Truman. Eles, por sua vez, informaram o líder da União Soviética, Joseph Stalin. Os três decidiram ignorar Himmler. E ao fazê-lo, arruinaram seus planos.
Em 28 de abril, a tentativa de aproximação secreta de Himmler foi noticiada pela rádio BBC. It has been reported by Reuters that unconditional surrender was offered by Himmler to Britain and the United States only. Hitler ficou atordoado, como observou Bernd Freitag von Loringhoven, um oficial experiente do exército. Natürlich war Hitler auf das Äußerste aufgebracht. Mit Wehrs war nichts mehr zu erhoffen. Und nun, also auch dieser Schritt, also von, dass also auch der Mann, auf den er wahrscheinlich wohl am meisten noch gerechnet hatte, dass der sich von ihm gelöst hatte und diesen Schritt also zu den Alliierten eben unternommen hatte. Hitler exigiu que Himmler, um de seus aliados mais próximos, fosse preso e executado. Em 30 de abril, após esbravejar contra os traidores e incompetentes que o cercavam, Hitler cometeu suicídio. Eva Braun, sua esposa, há poucas horas, morreu ao seu lado. Seus corpos foram levados à superfície e queimados. Here is a news flash. The German radio has just announced that Hitler is dead. I repeat that, Hitler is dead. A notícia foi boa para Himmler. Ele estava a 320 quilômetros de Berlim, em Plön, uma pequena cidade na costa do Mar Báltico, tentando conquistar a confiança do almirante Karl Dönitz, comandante das forças alemãs ao norte. Com a morte de Hitler, Himmler tinha uma pessoa menos em seu encalço, mas foi um alívio temporário. Três dias depois, com as forças britânicas a apenas 50 quilômetros de Plön, Himmler, com o que havia restado do alto comando alemão, partiu ainda mais para o norte, rumo a Flensburg, um porto próximo à fronteira com a Dinamarca. Toda a Alemanha estava repleta de tropas aliadas e Himmler havia passado para o topo de sua lista de mais procurados. Eles estavam determinados a pegá-lo vivo. Mas quem era Heinrich Himmler, o principal alvo dos aliados? Ele nasceu em Munique, em 7 de outubro de 1900. Foi o segundo filho de uma professora e católica romana devota. Após a eclosão da Primeira Guerra Mundial em 1914, ele quis se tornar um soldado. Mas, como tinha apenas 14 anos, precisou esperar até o fim do verão de 1917 para se alistar. Na verdade, ele mal havia completado o treinamento básico quando a guerra chegou ao fim, com a derrota da Alemanha em novembro de 1918. Himmler ficou arrasado com a humilhação de seu país. Ele se convenceu de que um dia ajudaria a restaurar o orgulho da Alemanha. Em 1919, a vida de Himmler voltou ao normal e ele começou a estudar agricultura em Munique. Formando-se 3 anos depois, ele comprou e gerenciou uma pequena criação de galinhas.
Na época, a economia alemã estava em frangalhos. A inflação saiu de controle, negócios faliram, o desemprego explodiu e as pessoas observavam impotentes enquanto suas economias desapareciam. Milhares foram às ruas em uma série de protestos violentos. Himmler estava horrorizado com seu país à beira do colapso total. Mas, em meio ao caos, surgiu um homem que prometia reconstruir o país e devolver à Alemanha sua grandeza perdida. Heute Tag hat sich von Woche um Woche steigend unsere Flagge zum Symbol des deutschen Volkes und Reiches erhoben. Seu nome, Adolf Hitler. Um carismático ex-cabo da Primeira Guerra Mundial, agora presidente do Partido Nacional Socialista dos Trabalhadores, o Partido Nazista. Hitler se aproveitou do medo, da frustração e da miséria do povo. Ele prometeu trazer ordem e estabilidade, além de reconstruir a máquina militar alemã. Himmler ficou fascinado com a retórica poderosa de Hitler e sua visão para o futuro, filiando-se ao partido em agosto de 1923. Três meses depois, ele participou com entusiasmo de uma tentativa mal planejada dos nazistas de derrubar o governo alemão à força. A tentativa de golpe, conhecida como Putsch da Cervejaria ou Putsch de Munique, fracassou. E Hitler foi preso por pouco tempo. Quando o líder nazista foi libertado, Himmler mergulhou nas atividades do partido. Sua atenção incomum aos detalhes e seu dom para a organização logo foram notados. Ele era um administrador nato. Em 1925, ele foi nomeado Gauleiter adjunto dos nazistas, ou líder regional, na Bavária. No ano seguinte, Himmler tornou-se o segundo em comando da recém-formada SS, um grupo pequeno, porém prestigiado, cuja principal tarefa era proteger Hitler. Então, em janeiro de 1929, para surpresa de seus colegas, Himmler foi pessoalmente promovido por Hitler a Reichsführer, ou comandante, da SS. O ex-criador de galinhas estava escalando os degraus da hierarquia nazista rapidamente. Agora, no comando geral, Himmler começou a ampliar a SS. Ele era tão obstinado que, quando Hitler finalmente tornou-se chanceler da Alemanha em janeiro de 1933, a SS havia crescido, de menos de 300 membros para mais de 50 mil. Os recrutas eram nazistas fanáticos que seguiam ordens sem questionar. Todos seriam arianos e atendiam aos critérios distorcidos de pureza racial estabelecidos por Himmler. Não bastava que tivessem boa forma física. Eles também precisavam comprovar sua ancestralidade alemã até o início do século XIX.